eu creio assim, que nós, Deus é um Deus que conhece melhor que ninguém aquele povo, conhece melhor que ninguém a situação da Europa. Hoje, o Brasil tem aquilo que eles precisam. Nós temos este fogo que queima no coração daqueles que buscam verdadeiramente a Deus. Hoje, a Europa, ela não... Eu estava ainda conversando com a missionária Jo, quando, na volta do aeroporto, quando fui buscá-la, eu disse... Hoje a igreja ela precisa levar a restauração da palavra de Deus, mas não somente a restauração, ela precisa levar o poder de Deus. Eles precisam ver sinais e maravilhas acontecendo para que a fé deles possam voltar e eles possam novamente retornar e entrar no caminho que Deus tem para eles. Hoje, o meu chamado para a Escócia é edificar aqueles que lá estão, porque existem remanescentes ainda, existem pessoas, Deus ainda conservou homens e mulheres que lá estão, que ainda creem na Bíblia como única e exclusiva manual de fé na vida deles, mas que estão sendo influenciados de alguma forma, estão frios, e a intenção é ir e reacender essa chama. Então eu creio que o Brasil hoje ele vive algo que poucas nações têm vivido. O Brasil hoje vive, apesar de tudo que tem acontecido no Brasil, muitos escândalos, isso tudo é verdade, mas ainda hoje nós temos algo que as nações hoje necessitam, que é este avivamento, essa chama acesa no coração e essa paixão por Jesus Cristo.